placa escrito Dub gostoso. Ó, vou falar, só as pernas aqui não funcionam. Ê, Dub, seu safado! Olha, fala que ele não, já. Rapaziada, uma BM saiu de lado. Olha a marca que ficou aqui da maréia. Começou mais embaixo. E esse vídeo tá muito louco, saída de evento 272 Club. Deixa aquele likezinho, tamo junto e bora pro vídeo. Oh, pera, volta. Confessa, você achou que ele não ia fazer essa curva? Não, por isso que eu já. É. E ó, tá rolando nossas rifas, a gente sempre faz rifa atrás de rifa. dubentreamigos.com.br, tá aparecendo aqui. Também tem na descrição, a gente vai tentar deixar lá no comentário, fechou? Cola lá, a rifa atual é R$19,00 uma roda Econil. Fumaça que o HB20 fez? Bomba na hora! É louco, você viu? Borrachão de segunda ainda! Você tá louco, velho? É dois aqui, você não viu? Fala que você também achou que ele ia entrar na traseira da... É que o cara toca bem, mas pra gente tá aqui que não sabe o que tá acontecendo. Puta, perdemos 306 agora. Foi isso aqui, ó. O quê? Bater. Foi isso aqui, ó. Não, o maluco tava no controle ali, Vê lá. Opa! Opa! Você viu quem era na Velar? Não, o que era? Você viu quem era na Velar? Também não. Que coisa. Mas era pra Velar. Ah, nossa, velho. Ah, meu Deus. É um lugar que é outro, você viu? Ai. Junta os três e não dá um. E aí, senhores? E aí, gatão? Bora uma queimadinha de pneu, né, de leves. Vai de leve. Vai lá. Sem ser Evo, que eu vejo com um ronco bonito. Gostei do ronco do carro dele.
Gostei do cabelo dele, viu? Errei. Ei, não, editor, corta essa parte. O Japa tá aqui de prova. O Barba agora há pouco, eu tô morrendo de fome. É, o que, que você quer comer? Quero linguiça e dois ovos. É, falou. Foi? Foi? Ó, que filha da. Ó, o Audi TT com T37. E a TT. Ah, não. Agora pô, entendi. Na moral, você vai ser demitido ao vivo qualquer dia. Graças a Deus. Mas na moral, se ele quando, né? Não sei. Quando ele acertar, o bagulho vai ficar nada. O Audi A4, véi. Você viu? O bagulho saiu forte, véi. Chama. Olha lá. Dubs. A placa escrito Dump Gostoso. A milha dirigindo era um maluco que tava com a placa de Dump Gostoso. Não creio nisso, mano. Zerei a vida, zerei a vida. Só saber. Eu amo uma pessoa e nem sei quem é. Porra, eu tô feliz demais. Fala pro Nicolinha pagar a pensão, velho. Paga a pensão do garoto! Não fala assim, eu tô negociando com ele aqui, eu vou pagar a pensão dele. Fica tranquilo, ele vai ser noivo, vai ter aliança, vai ter tudo. Vai hoje? Nós estamos acertando. Como é que é isso aí? É. Vai ser noivo, sim. Vai logo, logo. Daqui uns 5, 8 anos, assim, mais ou menos, na base de 8 anos. Neblina, velho. É louco, mano. De longe eu reconheci já. Ah, o Golf GTI, ó. Muito louco. Opa! Opa! Mm-hmm.
caralho. Meteu a mala, velho. Meteu a mala, é bonito, mano, esse tio. Cara, tá tem louco. Que sair da. Aí, ó. Aqui é o rolê da acessibilidade, mano. Valeu, velho. Da hora, velho. Fazer também, na cadeira de roda. Vou voltar a andar só pra humilhar o maluco. Ia ser muito legal botar você ali no meio agora e você levantar as mãos e ficar fazendo zerinho ali com a cadeira. Rapaziada, funilaria e inclusive a pintura da minha roda foi feita por essa maravilhosa aqui, tá aqui a empresa dela. Vai lá, segue ela no Instagram que merece. Faz um orçamento também. A fralda não era eu, Zé! Era a mulher da fralda! Agora o filho da puta tá... Pegou no vídeo, hein? É o um seguidor meu, rapaz! Tava explicando como arrumar a mulher! Leva a cerveja, o vinho e um pacote de fralda!
Ah, esse aqui é um esportivo de verdade, caralho. Olha isso, que coisa linda. Caraca, velho. Olha lá, o cara chega atrasado pra trabalhar. Tá, tá marcado, tá registrado. Ele vai parar o trânsito ainda pro cara passar. Olha lá. É um vagabundo mesmo. Ui! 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 Tá pega! Oh, quase que a gente faz o segundo vídeo de como você foi atropelado aqui. Por quê? A bike aqui passando agora. Ah, para, passou longe de aço. Caraca, chegou os seguintes ali, ó. Cê é louco, olha isso, velho. Lindo, hein? Carburador entupido do ano. É o time do Coringa, é um roxo e um verde. Vai, Santana! Ah, valeu. É, obrigado. Yeah.
Salve, rapaziada. E depois, por último, agradecer pelo essa felicidade do rapaz aqui que pediu pra todo mundo me seguir. Obrigado, Dubi. Chegou você a conta é um agora, Nicolinha. Legal. Chegou a conta. Você é falso? Você tinha 68 mil. Eu passei 12 mil seguidores pra você e você não agradece. Você passou 12. Ah, não te conheci, você tinha 30! Tá? Você tava lá na lama! Você virou falando, Nicola, eu preciso alimentar minha família, o papo, o chapa, me ajuda. Eu falei, vou te ajudar. Tá, e minha pensão? Essa porra da pensão, você me bateu. Tá no vídeo. Mano. 250 mil pessoas já viram você tomando murro. Meu no murro. Ó, vou falar. É. Só as pernas que não funcionam, porque a mão tá uma forte. Nós vamos fazer outra aposta ainda. Tá puto. Ê, Dami, seu safado! Mano, fala de mim, hein, cara! Safado! Moleque, rapaz. Tomou essa! É que eu c*** ele, cara. Olha! Nice, gente! Dami safadozinho! Já, tudo bem, eu prefiro... Desculpa, velho. Dami safado foi engraçado, mas... O Dami gostoso lá na placa... Na placa, alguém perdeu o tempo pra fazer a placa. Vai virar moda isso aí, foi rapaz. O máximo, velho. Foi, eu tô muito feliz com essa placa. Ia ser de 12 minutos atrás. Caralho. Aí é disposição, esse hein? Esse carro tá zero, velho. Zero, zero, zero. Brilhando. Para que esse carro pode ser meu. Caralho, tá. Opa! Falou que ia matar o cara. Parece eu que eu passo com o Jeto Carda Pipoco na hora dos outros. É da hora. Aí o cara falou que só tem trouxa. Só tem trouxa aqui. Tá certo. Opa! Da borrachão pra sair no vídeo, mano. A Saveiro saiu maravilhoso, mais bonito que a maioria dos carros aqui. Só tava com um som, uma cor maravilhosa, uma roda maravilhosa, uma altura maravilhosa. Só desfilar é bonito, cara.